Engraçado, né, pessoal? Olha, gente. Olha, tô quase acabando, gente. Olha. Olha. Gostou, pessoal? Espera um pouquinho. Pessoal. Vamos. Pessoal. Eu tô quase acabando. Só falta uma mão. Ai, quebrou meu pato Donut. Não tem problema, né, pessoal? É, a minha mãe inventou esse nome, olha. Não, não, Alexander, nunca desista. A minha mãe inventou esse nome. Sabia? A minha mãe inventa muita coisa. Pessoal, olha. Vou fazer o pato Donut. E eu vou mostrar pra vocês, né? É o seguinte, pessoal, conta um segredo que eu tinha, mas eu acabei contando pro meu pai. Olha, eu gosto de flores, sabia? Pessoal, olha, pessoal, vou pegar mais de uma mão aqui, a minha mãe já guardou. Pessoal, olha, tô quase terminando de fazer o pastel, pessoal. Sabia? Vou colocar uma toalhinha aqui. Pessoal, amanhã, sei lá que dia eu vou dar. Deixa eu saber para minhas professoras. Já passaram muitos anos atrás. Olha. Quase acabando, gente, ó. Pato Donut. Gostou, gente? Olha, ninguém precisa rir de mim, tá? Obrigada pelo carinho, amor que me deram, tá bom? Então, bora lá. Quase acabando, gente. Gente. Olha, olha meu Pato Donut, gente. Que lindo. Agora eu vou levar vocês junto comigo, tá bom, gente? Eu vou lá falar pra minha mãe colocar a farinha. Por favor, pessoal. Obrigada, meninos e meninas, por ter acompanhado nesse vídeo. Tchau! Então, galera, carro carregado. Hoje é o dia, primeiro dia de aula dos dois. Vambora lá, né? Bora levar eles na escola. Levar eles primeiro. Tá atrasada. Não é pertinho, né, mãe? Pertinho. Ela está pronta. Só aqui esse nariz pra fora. Põe o nariz pra dentro. Papai, troca o nariz pra fora. Não, vamos trocar essa máscara. Mas não é pelo mesmo caminho. É um pouquinho. Laís, você me espera lá na escola que eu vou te buscar, entendeu? Não tem nada de vir com ninguém, não. Você tem as vizinhas aqui, mas me espera lá que eu vou te buscar, entendeu? Uhum. Tata vai brincar com medo, eu. Você entendeu, filha? Uhum. Então tá bom. Gente, hoje é o primeiro dia de aula da Laís e do Zac de 2022. O Zac em série nova e a Laís na primeira série. Tô registrando aqui pra vocês. Como eu não fui na cerimônia de entrada, tô indo assim bonitinha, gente, que eu vou tirar uma foto lá na frente pra me guardar de recordação. Tá? Porque era pra mim ter ido, né, na cerimônia de entrada dela.
Não deu pra ir, mas Deus sabe de todas as coisas. Pega o álcool ali pra mim, mãe. Hoje eu tô livre, gente. Posso sair de casa. Olha o álcool, Zé. O que aconteceu com o teu braço, Zé? Passou? E é isso aí, gente. Vamos deixar vocês acompanhar um pouquinho. O que der pra gente mostrar, a gente mostra. O que não der, a gente deixa em off, tá bom? Essas horas, as crianças já não tem mais nenhuma no meio do caminho, gente. A gente tá indo tarde. Porque... acordamos tarde mesmo. Precisamos acertar os nossos reloginhos novamente pra gente começar a acordar cedo novamente. O meu chefe me deu mais um dia, gente. Amanhã também eu tô de folga. Esse percurso que eu tô filmando aqui pra vocês, gente, eles fariam a pé, tá? No caso, a Laís faria a pé. Só tô filmando um pedacinho, gente, mas... enfim, faria isso aqui a pé. Escola dela é essa daqui, ó. Muita criança, gente. Uma hora depois. Gente, já se passou muitas horas. Eu cheguei em casa, já troquei de roupa. E, galera, trouxe um monte de papelada aqui, ó, pra mim preencher da escola da Laís. Tem algumas coisas que eu não entendi direito. Eu sei que isso daqui, gente, é um cartão, olha. Quando a criança for faltar, é pra gente mandar, né, um dia antes. Mandar pra escola dizendo... qual o motivo, por que que vai faltar, se tá doente ou não. Igual trabalho, gente. Então, ele já cresce desde pequenininho, já com, né, a obrigação de fazer isso daí, né? Quando chegar no trabalho, a gente tem que entregar isso aí também, né? Quando a gente vai pedir o UQ, por que que a gente quer, isso e aquilo. Enfim, eu também peguei... tem algumas coisas que eu não posso mostrar, gente, porque já coloquei dados, tem endereço, nome da escola. Peguei aqui, ó, a ficha de pesquisa de saúde da criança... onde a gente tem que colocar a data das vacinas, né? A data das vacinas que tomou, né? Isso aqui é o histórico, é uma ficha que vai ficar lá na escola. E aí, eles vão passar pelo médico dentro da escola também, gente. Olha, vai até a sexta série, né? Fica com falta de ar, tem palpitação. É a ficha da criança dentro da escola, tá, gente? Sobre tuberculose, sobre as doenças que a criança tem ou teve, na frente aos dados, enfim, não posso ficar mostrando muito esse daqui. E esse daqui, gente, é um outro envelope, deixa eu ver se tem marcado aqui. Esse daqui, gente, é os livros que a Laís vai usar agora na primeira série. Esse daqui acho que a escola deu, tá, gente? Não sei. Hoje eu fui lá levar ela, a professora dela falou que ela iria usar... deixa eu ver qual livro que era. Olha, tem esse daqui, deixa eu ir mostrando pra vocês, que aí já não fica muita coisa. Esse daqui, gente, pra aprender o IUEO. Graças a Deus, a Laís já sabe, gente, consegui ensinar ela como é que escreve, olha. Deixa eu ver aqui, vocês estão enxergando, tá? Consegui ensinar ela aqui, ó. Itinem, Itikumi, aí o nome dela, que é... primeira série, sala 1 e tananana, tá bom? Esse daqui também, gente, olha, é um livro de matemática que também ensina horas, tem formas ali geométricas. Como eu falei, é mais continha de mais e de menos, gente, que eles vão aprender agora, tá bom? Mais, menos e horas, olha. Horas ainda não tem dividir, não. Aqui atrás tem umas figurinhas, esse aqui é o de matemática... esse daqui também veio no envelope aí de coisas que ela ganhou pra colocar, gente, no meio do livro. Por isso que eu falei pra vocês que precisava daquele negócio lá. Mas acho que eu vou mandar esse aqui, que eu tô achando que é maior. E outro livro, deixa eu ver aqui, ó. Olha, esse aqui que a professora falou que ela ia usar hoje. Kokugo Ichi, tá? Esse daqui que eles iam usar hoje, gente, olha. Acho que era de história... tá bom? De historinha, e tem as letras ali pra fazer. Olha, que também tem letras pra preencher ali. Muito facinho, tá, gente? Não tem nada difícil que, tipo, ah, é uma criança estrangeira, vai entrar na escola, vai ser difícil. Hoje eu entrei dentro da escola, eu conheci a professora da Laís. Eu também entreguei o material dela lá. Eu levei os dois guarda-chuvas, mas
Um é pra ficar lá e um é pra voltar pra casa. O material tem tudo lugarzinho, gente. Não pude filmar porque a sala tava cheia. São 22 crianças. A Laís é o número 16, gente. Então é muita criança. Esse daqui é um outro livro, ó. Esse aqui eu acho que é pra ensinar as crianças sobre as estações do ano. Sobre fazer os próprios brinquedos, olha. Né? Achei bem legal, bem interessante. A professora parece ser bem ágil, gente, porque é muita criança. Brincar no parquinho, ó, as prateleiras da escola é mais ou menos assim, gente, olha. Cada um tem a sua, ó, pra enfiar a mochila, tá vendo? Guardar suas coisas. A escola é praticamente assim também, gente. Ai. Deixa eu ver aqui. Esse aqui é certinho pra me ensinar pra vocês, mostrar pra vocês como é que funciona a escola. Como tá no livro, eu posso mostrar, tá, gente? Como é lá dentro da escola, eu não posso estar mostrando. A sapateira, gente, é assim, ó. Eles chegam com o sapato deles da rua, aí eles trocam, colocam na prateleira de baixo. E aqui em cima, ó, na menorzinha, coloca a sapatilhazinha limpa, que é pra andar dentro da escola. Quando for fazer educação física, tem um uniforme próprio da escola, né? Então, isso daí eu não comprei ainda, porque... eu tenho que ir lá na loja olhar, né, gente? E eu ainda não tô, assim, pra sair lá fora e ir lá fora. Acho que talvez amanhã, eu não sei, eu tenho muita coisa pra fazer que ficou adiada. Mas vou tentar colocar minha vida em ordem pra gente poder providenciar o uniforme da Laís. Tá bom? Aí, gente, esse daqui é um outro livro. Também não sei do que é. Ah, é de música, ó. Quem viu o vídeo que eu mostrei o material escolar da Laís? É um livro de música pra eles aprender pianica... e outras coisas mais, gente, olha, tá vendo? Ele é chamado de pianica, tá, gente? Olha. Aí eles vão aprender, meu feijão tá cheirando queimado. O papai chegou ali. Enfim, gente, esse daqui acho que é pra aprender origami, olha. Tem aqui, ó, é um outro livro, a capa é essa daqui, ó. Bem bonita as capas do livro, gente. Essa daqui eu não mostrei a capa da frente? Mostrei essa daqui, ó. Ó, pra brincar de massinha, fazer artesanato, gente, olha. Livros pra fazer artesanato, a professora vai falar provavelmente o número, né? E a criança vai procurar, é um livro pra fazer artesanato. Deve ser de artes, né? Esse daqui é um outro. Vocês sabem, né? Aqui o livro começa meio ao contrário, né? No Japão, né? Aqui no Japão o livro começa de trás pra frente, né, gente? Então a gente abre assim. No Brasil, a gente é acostumado a abrir as coisas assim. Se você abrir assim, vai estar ao contrário. Tá bom? Então, vamos ver aqui o que, que é esse aqui, ó. Não sei do que é. Não sei. Não sei, gente. A gente vai aprender muita coisa junto. Quando ela trazer pra casa, provavelmente com tarefa, né? A gente vai poder ajudar e vou estar mostrando pra vocês também, tá bom? Isso daqui é um outro livro, ó. Tem uma folhinha na parte de trás. E aqui tá escrito Ikiru Chikara. Ikiru Chikara Ichi. As carteiras da escola, gente, são tudo pequenininha. Tudo pra idade dele, gente. Muito bonitinha, né? Quando eu entrei na primeira série, até a sexta série, a carteira era do mesmo tamanho. Pra eles que são pequenininhos, gente, é tudo pequenininho. É tudo uma gracinha, gente. Muito fofa. A professora pareceu ser bem gentil, bem ágil, porque tinha muita criança entregando folhas, e ela ia pra lá, ela ia pra cá, e chegou lá no primeiro dia, gente, assim, ó, direitinho assim, aí a Laís estava lá toda envergonhada, aí ela, eu falei, Laís, levanta a cabeça, olha lá, tem crianças que eram lá da sua escola, aí ela já conseguiu ver que tinha algumas outras crianças, veio uma menininha, pegou na mão dela e levou ela até a carteira dela e falou, aqui, ó, aqui é a sua carteira. E já saiu andando, não sei de onde saiu esse anjo, mas enfim, né? Eles são muito, assim, gente, de ajudar, né? Aqui a carteira, como eu tava falando pra vocês. É pra fazer aisatsu, pra se comunicar, gente, com as outras pessoas. Pra conversar com as outras pessoas, como que deve agir. Ah, tá vendo? Se cumprimentar, fazer limpeza. Eu acho que é mais de afazeres, gente, ensinamento. Enfim, não sei. É tudo novo pra mim também, tudo novo pra ela. A gente vai aprender muita coisa junto. Provavelmente ela vai trazer pra casa. Já vai ter a primeira folha pronta e aí a gente vai conseguir fazer.
Aí eu vou colocar aqui, gente, dentro do envelopinho, porque eu só trouxe pra casa esses livros pra poder preencher o nome dela ali, tá? E poder mostrar pra ela como é que funciona. Enfim, gente, outra coisa também, cada criança, a gente tem a sua carteira, não é assim bagunçado que você pode escolher o lugar que você vai sentar, não. Todos os dias você vai sentar naquela carteira. Então, aquele espaço que tem debaixo da carteira, é aquela pasta azul que eu mostrei pra vocês no material da Laís, ela tem duas partes, então ela fica aberta debaixo da carteira, e aí coloca o que vai usar de papéis em uma, e o que vai não usar de estojos em outra, enfim. É tudo bem organizado, gente. Na parte de trás, onde coloca bolsinha de massinha, cada lugar dentro da sala de aula, a gente é muito organizado. Queria eu poder, um dia, ter a oportunidade de filmar lá dentro da escola e mostrar pra vocês como que funciona. Gente, o vídeo de hoje eu vou deixar por aqui. O Zac foi tudo bem na escola. Eu vou voltar a filmar a rotina do Zac, gente, mas aguarda aí, tá bom? Porque tem bastante coisa pra me mostrar do Zac pra vocês também. Hoje foi só o primeiro dia da Laís. Vamos esperar ela aí pra gente poder filmar e contar como é que foi. Gente, enfim, vou guardar tudo isso aqui, vou ajeitar tudo isso aqui. Coloquei o feijão ali pra cozinhar, o feijão tá queimando. Ih, gente, tô bem cansada. Nossa, foi muito papel que eu tive que preencher esses dias, ver, assinar. Meu Deus do céu. Esses japoneses às vezes acham que a gente não tem nada pra fazer, né? Mas enfim, vamos prosseguir aqui, ó. Esse aqui eu vou guardar aqui. Esse aqui vai ficar aqui em casa. Esse aqui eu tenho que levar amanhã. E acho que é isso, gente. Vou dar limpada aqui na mesa. O Zac hoje, gente, ele não quis ir com esse casaco. Foi só de camiseta pra escola. Ele tem essa jaqueta aqui. Eu não filmei muito o Zac hoje, gente, porque o Zac tava muito bravo hoje. Não sei se a gente passou muito tempo junto. E aí, chegou na hora de ir pra escola e ele não queria muito, não. Vou levar lá pra cima esse aqui. E é isso, gente. Tô me organizando, tô colocando minha vida em ordem. Amanhã era pra mim voltar a trabalhar. O meu patrão deu mais um dia pra mim. Falou pra mim que o serviço tá fraco. E como minha filha ia entrar na escola, eles saem cedo, né? Pra mim dar essa assistência aí pra ela. E eu vou ganhar, gente. Eu vou ganhar salário por estar ficando em casa e tá ajeitando a minha vida. Só agradecer, Papai do Céu, por cuidar da gente, né? Enfim. Vou deixando o vídeo de hoje por aqui, gente. Aguarde as próximas aventuras. Beijão, fiquem com Deus. Bye, bye. Fui.